Segundo a última pesquisa nacional por amostra de domicílios contínua, divulgada pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, Rondônia foi o único estado a registrar aumento na taxa de desemprego. Aqui em Rolim de Moura, nós visitamos alguns comércios para saber como foi o ano de 2019 em relação à taxa de emprego e desemprego. Tivemos demissões e tivemos contratações no ano de 2019. Então, assim, para nós foi um ano que nós não tivemos nem contratação a mais e também nós não tivemos demissões. A nossa taxa de emprego para nós aqui do comércio, automaticamente ela ficou no mesmo formato. E tivemos troca, até colaboradores que decidiram sair por algum motivo, tentar uma oportunidade em outro lugar ou até mesmo ir embora do estado, você entendeu? Então a gente ficou mais ou menos no patamar. A taxa de desemprego cresceu em Rondônia 6,7% para 8,2% em 2019. Para 2020, a expectativa é que essa taxa possa diminuir. Os comerciantes esperam realmente que esses números mudem. O segundo trimestre, nós estamos com uma demanda para a gente contratar mais pessoas. A Ideal em si, ela está vendo uma possibilidade de aumento de faturamento. Então a gente tem uma possibilidade aí, quase 100%, que no segundo trimestre a gente vai fazer contratações a mais aí nesse ano. Todos os dias, milhões de pessoas se capacitam para que possam conseguir e atingir o seu primeiro emprego. São milhões de pessoas em busca de trabalhar. No ano de 2019, houve-se uma queda de 4,6% na taxa de desemprego. A expectativa para 2020 é que esses números venham a aumentar. Com certeza, muito mais pessoas estarão em busca do seu primeiro emprego, o tão sonhado. Sabemos que o jovem almeja sua inserção no mercado de trabalho. Porém, muitas das vezes, isso não é uma tarefa muito fácil, ainda mais com o índice alto de desemprego. Infelizmente, houve um desemprego maior, cortando custos, né, e deixando uma faixa etária de funcionários melhores. O alto índice de desemprego não é só em Rondônia, é em todo o país. Mas o comércio de Rolim de Moura diz que a crise que o Brasil passou contribui para o desemprego. Mas estão confiantes em um ano melhor. O mercado financeiro diz, né, que vai ser melhor, mas a gente vai aguardar para ver como que vai ser. É uma expectativa que venha a melhorar. Sim, com certeza. Tomara, né?